Internacional e Bragantino no Beira-Rio. Arilson cobra falta e Christian desvia. 1 a 0 para os gaúchos. E Christian aumenta para o Internacional. 2 a 0. Sandoval deixa o dele. Internacional 3 a 0. E Regis também marca. 4 a 0 Inter. Silvio aumenta para 5 a 0. E ele mesmo, Silvio, faz mais um. 6 a 0. E Christian de novo. 7 a 0. Final no Beira-Rio. Mas o Bragantino escapa do rebaixamento.